Hey guys, how's it going? Tudo bem, galera? Tá um pouquinho barulho aqui, mas hoje eu não tenho controle sobre isso, tá? Eu estou num car wash. Car wash. Aqui você mesmo aqui limpa seu carro. Por fora, passa lá na máquina, mas o resto você faz você mesma. Então no car wash, no lava-jato, ok? So, with my car here, you have a vacuum cleaner for you to use. You have some window cleaner, então líquido para limpar vidro, o vacuum, que é o aspirador de pó, and you also have some rags, some towels, umas toalhas para você poder limpar o seu carro. Então, towels, these, ok? Essas são as toalhinhas. Hope you like this time to know a little bit about life here. So, car wash, vacuum, window cleaner,